Um jogador de futuro. Agora, se vender, eu acho que tem que liberar logo. O jogador vai ficar com a cabeça lá no Zenit. Vamos ver esse ataque. Vamos ver a bola lançada. O Juventude chega dentro da área para bater pro gol. E essa capixaba. Que atua pela direita, né? Mas está lá na esquerda. Cruzamento. Chega a Cuesta. Corta de cabeça. Vai tentar chegar o Juventude. Abertura do Jadson para Guilherme Parede. Lançou lá para dentro. O corte parcial do Mendes. Ficou com o Jadson. Ele levanta para dentro da área. Capixaba! Defendeu! Espetacular, Daniel! Capixaba e uma defesaça do Daniel. Eles ainda fizeram alguns treinos em Porto Alegre e não ficaram à disposição para o jogo de hoje contra o Juventude. Tyson recebe, toca para o Yuri Alberto, ele gira e bate, mas bate fraquinho em cima do William. Ali o Tyson, tá o Bosquilha, ele que bate buscando o ângulo, joga sobre o gol. A jogada da Arlan dá um tapa de primeira, lançamento do Jadson invertendo para a chegada do Capixaba. Dominou, olhou para a área, cruzou fechado, Daniel, olha o rebote, Daniel de novo. Bote uma sapatada do Darlan. Olha o toque bonito de primeira de calcanhar do Tyson para o Moisés. Invadiu, tocou, chegou mais atrás, ajeitou, bateu. Gol! Mas mesmo assim vai parar nos pés do Maurício. De novo o passe do Moisés. A bola chega no Maurício. Isso é falta de concentração. Era um passe simples. Ele tinha três opções de passe. Bola chega na área para ele, Roberto. Gol! Caxias do Sul, em outra jogada pela esquerda, agora a bola chega no Yuri Alberto, ele domina e bate. Brigou Capixaba, ganhou, bom, o passe na frente, Parede, bateu Daniel Espalma. Olha o rebote, é do Jadson. Acaba recuando essa bola, vem lançamento, que boa bola, meu chute pro gol. Vem a cobrança do escanteio, bola na área. Tirou o Dourado, pênalti! O Yuri Alberto reclama de empurrão. Ricardo Bueno, o camisa 9, vai pra bola, perna direita, bateu! Gol! O jogo agora 2 pro Internacional, 1 pro Juventude. Uma ótima temporada, um jogador de